Sai mal o América. Scarpa dominou na entrada da área, pé direito, bateu pro gol. Bola pro Rodolfo de primeira. Giovani, dá até pra bater no gol, cruzado, passa com perigo e vai embora. Grande cruzamento com pé direito, Scarpa era pro Deyverson, tira a defesa. Juninho tira mal, Veiga de primeira, espalma. Bola esticada do Eduardo e que bola pro Giovani, invadiu, bateu Jair. Domina Juninho, bom passe para Ademir, Ademir bateu, Jailson! Rodolfo recupera para o América, tem sobra ainda, Giovani bateu, Patrick de Paula prensou, Giovani! Gol do Coelho! Giovani! Ele tem... facilitando a vida do goleiro. Vem a bola batida! Canela, Jailson é escanteio, que chute do Giovani. Um pro América, zero pro Palmeiras, que tenta reagir rápido. Scarpa levantou, William, gol do Palmeiras. Rápido, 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 rapidinho. Lupa as mais diferentes tomadas, indeciso o árbitro. Jefferson Ferreira aponta pênalti. Tem 9, primeiro tempo, pênalti pro América. Ademir olha pro Jailson, bateu Jailson. Chegamos a 9 minutos do segundo tempo. Camisa 7 levanta forte pro Bauerman. Levanta a cabeça, dá pro Scarpa, pé direito, bateu no gol, espalma Jori. O corpo cruzou pro William, Bauerman tira. Patrick de Paula vem para a sobra, caiu no William, cabe o chute, William, passa! Bani fizeram até aqui 1 a 1. Gabriel Menino, autorizado, bateu, Deiver! Novo Anderson de cabeça, Mike também de cabeça, e Luiz Adriano defendeu, voltou Luiz, perdeu! E jogada de menos velocidade, Scarpa desce, bola para o Luiz Adriano, para fora! Um pouquinho mais cauteloso a partir desse crescimento do Palmeiras. Patrick de Paula tira mais ou menos, Rodolfo! Tira o Anderson, bate, rebate, sobra quase sempre com o Palmeiras, Mike. Com o Veiga, saiu a tabela, cruzamento, Deyverson na trave! Abriu para o Luiz Adriano, forte demais, perdeu o ângulo. Vai ter que consertar a jogada, ele dá o tapa para o William! Gol! William!